Nossa, só tem uma pista. Então. Consegue entrar no meu canal do YouTube aí, ó, rapidão ou não? Vai ao vivo. Hã? Não, tipo, eu tô jogando aqui. E daí é um aplicativo que o Gabriel Shirley falou ali agora. Foi muito fácil de fazer transmissão de jogo. É, ele é atrasado. Tá aparecendo eu aí? Olha, eu tô parado, né? No meio da rua. Agora, ó. Andei. Viu? Uhum. Agora eu vou instalar aqui no domínio, então, pra... E o que a gente vai desinstalar, assim, né? Pode sair, tem que desinstalar 3. Uhum. Não, filho, tem que desinstalar primeiro, filho, pra depois instalar. Não sei. Roxo. Thank you.